João, por favor, tira o River das férias. Das técnicas. Sim, isso. Ela quer ser a escrever. Mas é que eu não gosto de falar assim. A próxima é o domingo. Thank you.
Bom dia. Um bom dia a todos. Vou convidar para ficarmos todos em pé. Vamos começar o nosso tempo de celebração. Vamos nos alegrar nesta manhã e vamos cantar ao nosso Deus. Vamos usar as mãos, as palmas e as nossas vozes.
és santo e tu és digno. Amém. É por isso que só a Ele vamos louvar. Vamos dizer, só a Ti eu quero louvar, Senhor.
Maria. Toda honra. Sou a ti, Senhor. Amém. Vamos continuar a cantar o nosso Rei de Majestade, sim? Amém. Salvador, amém. Tu és o nosso Salvador, o Rei. Amém. Amém. Vamos cantar, continuar a cantar a esse nosso Deus.
Podermos entender muitas situações, tu sabes, Senhor, e o teu pensar é muito mais alto que o nosso, Senhor. Amém. Aleluia. Muito bom dia. E agora venho eu, tipo Dom Sebastião, no meio do nevoeiro. Ricardo, estás cá dentro. Vamos dar um beijinho, um abraço à pessoa que está ao nosso lado. Vamos dizer bom dia. É bom tê-lo cá. Se é a primeira vez que está a visitar a ICMAV, olhe, muito bem-vindo. É um prazer enorme tê-lo-vos cá. Se não conhece a pessoa que está ao seu lado, olha, apresente-se. Ok? Apresente-se e diga quem é, o que é que faz aqui. Amém? É tão bom estarmos na igreja, amém? É verdade ou não é? Hã? Podermos cumprimentar, podemos estar aqui nesta maneira tão empolgante. Mas é giro quando nós percebemos o que é a igreja, quando nós percebemos o que é o bom que é estar aqui ao domingo. Acontece isto: primeiro que o pessoal se cala. É um castigo, hã? Ok. Depois de todos já se cumprimentarem. Maravilha, maravilha. Já toda a gente se cumprimentou ou não? Hã? Mais ou menos. Já ou não? Ainda não, ainda não. Pera, vou dar mais um bocadinho. Agora já? Ah, ok.
Amém. É bom, estava eu a dizer, é bom estar na igreja. Amém. Vir ao domingo, podermos rever os irmãos, podermos ver uns aos outros, podemos estar aqui a louvar a Deus. Amém. E podemos estar aqui juntos, porque quando nós louvamos a Deus juntos, tem um poder e uma força muito grande. Você pode estar lá a louvar a Deus em casa, o que é bom, o que deve fazer, mas quando vem à igreja e estamos de uma forma unânime, a pertencer a todo o grupo de louvor, porque há aqui só um espectador, vocês sabiam? Se você está aqui e veio para assistir a alguma coisa, é muito bem-vindo. Mas se está aqui e quer ir mais além, ou seja, além de espectador, ser participante, isso é muito melhor ainda. Sabem, porque há um espectador, quando nós vimos à igreja e louvamos a Deus, e quando cantamos para Deus, cantamos exatamente para um espectador, para Ele. E não somos só nós aqui, todos nós fazemos parte de um grupo de louvor. Amém? Todos nós fazemos parte da adoração e do louvor a Deus, engrandecer Deus. E Deus está lá em cima, no céu, e deve estar assim, epá, hoje a Ikemav, o pessoal ali da Ikemav está a cantar, hein? Olha o sorriso que eles mandam ao cantar, hein? Maravilha, hein? Olha lá para a pessoa que está ao teu lado e dá lá um sorriso, hein? Grande sorriso. Amém? Por isso nós temos um espectador, e quando nós vimos à igreja, a igreja não é para sermos espectadores, mas participantes, porque só há um espectador, é Jesus, é Deus que está a ver-nos e está empolgado e está, deixem-me passar a expressão, a curtir à brava, o nosso louvor, a nossa adoração. Amém? Aleluia. Muito bem-vindos. Eu queria sublinhar o bem-vindo que dei a todos aqueles que estão aqui pela primeira vez. Muito bem-vindos à Ikemav, sintam-se à vontade, temos um prazer enorme em vos receber. No final, se estão aqui pela primeira vez, venham falar connosco, com os pastores, com o pastor Henrique, pastor Manza, pastor Paulo, João Paulo Peixinho, comigo. Venham falar connosco, apresentem-se, porque uma igreja assim, já desta dimensão, muitas vezes passa-se despercebido e as pessoas entram e saem. E, muitas vezes até se dá o facto de ninguém falar com elas. Mas venham ter connosco, ok? Nós teremos um prazer enorme de vos dar um beijinho, de apertar a mão, de vos dar uma palavra também de incentivo. Amém? Queria também dar o bem-vindo ao Tiago. Tiago, hein? O Tiago está a passar um tempo muito complicado, mas a crer em Deus. Amém? Tiago, estamos a orar por ti. Amém? O que o Tiago está a fazer? Quimioterapia? Já. Yeah. Mas nós estamos a orar por ele. Amém? O Tiago é um valente. Vamos dar uma salva de palmas a ele. De incentivo. Amém? Amém. Fica animado, Tiago, com esta saudação e não estás sozinho. Amém? Aleluia. Vamos, nesta manhã, vamos continuar a louvar a Deus. E uma forma de nós louvarmos a Deus e de agradecermos a Deus tudo aquilo que Ele está a fazer é através do reconhecimento realmente que Deus é a nossa provisão. Quem é que reconhece que Deus... Eu vou fazer a pergunta de outra maneira. Quem tem a consciência de que, além do patrão ou além do Estado e além da Troika, quem paga, quem sustenta a nossa vida é alguém que está ainda mais além? Não estou a falar de grandes grupos económicos. Estou a falar do Senhor de todo o ouro, de toda a prata. Tem a consciência disso? Tem consciência que é através dEle, por intermédio dEle, com Ele, que nós temos o sustento da nossa vida? Amém? Um dia destes li estas palavras. Esta semana encontrei-me a ler novamente as palavras de Jesus, quando diz: não andeis ansiosos por coisa alguma. E eu estava aqui, estava a pensar para os meus botões e estava a dizer: oh Senhor, já li isto tantas vezes. Não é? Tantas vezes eu já li esta passagem, tantas vezes eu já falei sobre esta passagem, mas logo o Espírito Santo levou-me àquela passagem durante esta semana, e aquilo foi como se fosse a primeira vez, o relembrar de Jesus. E eu queria relembrar isto na tua mente: não andes ansioso. Não fui eu que disse, foi Jesus que disse, o nosso Senhor, o nosso Salvador, aquele que ama a nossa alma, aquele que gosta de nós mais do que tudo, ao ponto de dar a sua vida por ti, por mim.
Ele diz, este querido Jesus que te ama, diz, não andes ansioso. Não andes ansioso por coisa alguma. Antes as tuas petições sejam conhecidas diante de Deus com orações, súplicas, ações de graças. E Jesus disse também que, olha para as aves do campo. Hã? Olha para as aves do céu e para os lírios do campo. Os lírios são tão bonitos. Quem é que conhece os lírios? Há uns amarelos. Sabem quando eu era pequeno, era mais novo? Quando era pequeno, era miúdo. Agora já foi. Mas quando era miúdo, eu morava ali em Trajoso. Agora, onde mora? Onde é que está o irmão Rolo? O irmão Rolo está bom, irmão Rolo. Ao pé da sua casa, lá no monte, né? Na guarita. Eu morava mesmo no final de Trajoso, isto há 30 anos atrás, mesmo no final da aldeia. Depois era campos e campos de trigo e de coisas assim. Era na altura que esta zona aqui era uma zona mais rural. Então, a uma certa altura do ano, eu gostava sempre de subir ao monte, sabem para quê? Para ver os lírios. Era um espetáculo muito bonito. Sabem que os lírios têm uma altura certa para nascer. Não é? E então, àquela altura do ano, eu ia lá para o monte, lá para o pé onde mora o irmão Rolo, lá para aquele lado do monte, e vi os lírios lá, amarelos, tão bonitos, um amarelo vivo. Ao pensar nisto, como é que os lírios conseguem aquele amarelo? Se calhar pediram algum empréstimo à Troika. Hã? É? Não. E as aves do céu? Eu, quando tomo o pequeno almoço, tenho sempre companhia. Tenho lá um limoeiro muito grande logo à frente da janela da minha cozinha. E é melros, é pardais, é tudo ali. É uma festa, logo de manhã. Hã? E quem alimenta estas aves? Os melros, de vez em quando, vão lá aos meus morangos, ao meu morangal. Eu tenho lá um morangal, não sabia? Eu tenho lá um canteirozinho e estão os moranguinhos. E os melros vão lá, de vez em quando, aos morangos. Mas quem é que as alimenta? O nosso querido Jesus diz, não andeis ansiosos por coisa alguma. Descansem em Deus. Descansem em Deus. Descansem que Deus prometeu cuidar de nós. Deus prometeu suprir as nossas necessidades. E quero-vos contar alguma coisa que vai acontecer hoje. Eu não vou dizer nomes, não vou... Mas sabem, entre os jovens foi... Alguém pediu orações. Pediu orações porque as coisas estavam difíceis a nível financeiro e essa pessoa precisava, esse jovem precisava de uma determinada verba para atingir um objetivo ao nível da faculdade, pagar as propinas, acabar de pagar as propinas. E ao pedir orações num pequeno grupo que nós temos, como tivemos ontem, nós temos net group dos jovens, que é liderado pelo Pedro Mateus, um dos líderes dos jovens, e por outros jovens que estão em liderança desses pequenos grupos. E nesses pequenos grupos foi partilhado essa necessidade. E sabem, coisa fantástica, eu tenho um orgulho muito grande dos jovens da ICMAV. Eu sou pastor de jovens da ICMAV com muito orgulho, mesmo. Porque eles são fantásticos. E sabem, o que aconteceu é que entre os jovens, não foi nada... puxado pela liderança, não foi, mas entre eles surgiu um movimento que nem sei para onde é que começou, temos que fazer alguma coisa. Temos que fazer alguma coisa. Então entre eles levantaram ofertas, alguns tiraram das suas mesadas, outros foram menos duas vezes ao McDonald's, foi assim, não foi? Deve ter sido. Outros, quando foi o futebol aqui, organizaram aqui uma festa, fizemos aí bifanas e menus e fantástico, a forma com que o pessoal se mobilizou e que, uau! E sabem, levantámos a quantia exata daquilo que essa jovem precisava. Claro que ela não sabe de nada. É capaz de desconfiar. Por isso, no final, jovens da ICMAV, no final do culto, vamos reunir todos aqui para fazermos uma festa, ok? E tragam, que vocês sabem quem é, ok? Não se esqueçam, no final, todos aqui, para nós acabarmos isto. Amém? Isto não é maravilhoso? Isto não é Deus a vestir os lírios do campo?
Isto não é Deus a alimentar as aves do céu? Amém? E sabem que mais? Olha, na quarta-feira, isto, a Dina, que é outra líder dos jovens, tem estado a organizar... Lembram-se daqueles irmãos que vieram cá com aquele programa Serve the City? Servir uma alimentação ou sem-abrigo na rua? Na quarta-feira, os jovens da ICMA vão todos lá servir também. Hã? Isto não é maravilhoso? A forma com que Deus está a trabalhar entre a sua igreja, entre os jovens. Eu fico muito orgulhoso deles. Amém? Fico mesmo muito orgulhoso deles. E acredito que Deus tem coisas maravilhosas para eles. Porque nosso Deus é um Deus extraordinário. É um Deus que faz muito mais além das nossas possibilidades, das nossas capacidades. E muitas vezes nós olhamos para nós e vemos tão pouco. Mas sabem aquela a parábola dos cinco pães e dos dois peixes não está lá por acaso? Olhar para aquilo era tão pouco, mas Deus fez muito. Porque temos um Deus extraordinário e quer fazer coisas extraordinárias através da tua vida. Se tu colocares a tua vida nas suas mãos. Amém? Por isso, não andes ansioso por coisa alguma. Por isso nós vamos levantar a nossa oferta. Por isso nós vamos também, como forma de adoração, retribuir a Deus aquilo que Ele nos tem dado. Amém? Como forma de gratidão, nós vamos dizer: Deus, eu não dou porque Tu me vais dar, mas eu dou porque Tu me tens dado. E como tens dado, eu continuo a dar. E como continuo a dar, Tu vais-me dar. Amém? Sabem, isto tem sido maravilhoso. Podem continuar. Eu não sei, não temos que cantar sempre corinhos quando levantamos a oferta, para não? Não, para não. Podem levantar a oferta. Podem levantar a oferta. Eu vou-vos contar mais um exemplo. Entre o grupo de louvor, nós soubemos que havia algumas necessidades. Soubemos que havia algumas necessidades. Pessoas que ficaram sem emprego. Pessoas que estavam a passar dificuldades durante o mês. E sabem o que é que aconteceu? Levantou-se também alguém que diz assim: não, temos que fazer alguma coisa. Começou a levantar uma oferta entre o pessoal do grupo de louvor. Uns deram um tanto, outros deram outro tanto. Foram a uma cadeia de supermercados, que eu não vou dizer que é o Pingo Doce. Não foi naquele dia dos 50%, por isso se calhar teríamos abençoado mais gente. Mas foram ao Pingo Doce, fizeram um grande avio e abençoaram essas pessoas. E sabem, não ficaram por aí. Sabem o que é que aconteceu? Continuaram a abençoar. Continuaram a levantar oferta para abençoar essas pessoas. E sabem o que é que aconteceu? As pessoas que foram abençoadas e que nós pensávamos: bem, aquela pessoa está a passar dificuldade e ela vai e se calhar nós vamos ter que fazer outro avio para ela. Sabem o que é que aconteceu? Quem estava a liderar este processo e todo isto disse assim: olha, Paulo João, eu não percebo. As pessoas que nós pensávamos que tinham mais dificuldade foram as pessoas que mais abençoaram na segunda vez. Foram abençoadas na primeira vez e mais abençoaram na segunda vez. Isto é mentalidade de reino, vocês sabiam? Isto é mentalidade de reino. É esta mentalidade que Deus quer levantar na sua igreja. Nos dias que vivemos hoje, nos dias que se chamam crise, dias de crise. Mas é esta crise que está a levantar estas verdades, estes princípios. Mais bem-aventurado é dar do que receber. Amém? Se sente-se, isto está a acontecer ao nível daqueles ministérios que eu lidero e que eu conheço, mas sei que isso também está a acontecer com os ministérios dos meus colegas. Deus está a mover-se nesta igreja. Deus está a mover-se no teu coração, entre o coração das pessoas que vêm aqui. E se tu sentes uma necessidade de abençoar, uma necessidade de dar, uma necessidade de produzir alguma coisa, se sentes a necessidade de ter esta mentalidade do reino, começa. Levanta tu dois ou três dentro da área da tua influência e abençoa quem tu sabes que na igreja está a passar mais dificuldades. Amém? Já levantaram a oferta ou ainda não? Já? Aqui já, ali ainda não. Então vamos ficar de pé. E vamos agradecer a Deus aquilo que Ele está a fazer. Amém? Que Ele cuida de nós. Amém? E agora vamos continuar a cantar e a louvar a Deus. Pode ser? Amém?
Aleluia. E vamos cantar o pensar de Deus é mais alto que o nosso pensar.
aplaudam ao Senhor Jesus. Mais forte, irmãos, mais forte. Muitos povos, tribos e raças estão a aplaudi-lo a este momento em todo o planeta. Um pouquinho mais forte. Ele é bom, ele reina. Amém? Eu não combinei nada com o pastor Paulo João, mas aquilo que eu vou falar vai ser um pouco na linha do que ele falou. Os irmãos podem se sentar. Eu lembro-me que o pastor Carlitos, na semana passada e na semana anterior, ele leu aquele texto de Atos 2, que aqueles que ouviram a palavra de bom grado, lembram-se? Eles se batizaram. E depois eles perseveravam juntos, estavam juntos na doutrina dos apóstolos, aprendendo, partilhando, comendo juntos, etc. E eu tenho feito uma descoberta. E eu queria saber qual é a vossa sensibilidade em relação a isso. Eu tenho descoberto que Deus não está com pressa que eu cresça. Ou seja, Deus não quer que eu, como cristão, cresça à pressa. Mas tenho a sensação que Deus quer que eu cresça forte. Entenderam? Concordam comigo? Deus parece que nunca tem pressa. Olha, eu noto que ele já esperou tantas vezes por mim, com tanta paciência, mas uma coisa eu tenho a certeza, ele quer que eu fique forte e que eu cresça forte, amém? Então vamos todos dizer juntos, Deus quer que eu cresça forte no meu tempo. Eu acho também que, e isto o pastor Carlitos citou semana passada, na semana anterior, e o pastor Paulo João falou hoje também sobre isso, que para eu crescer forte e tu cresceres forte, eu penso que é muito provável que nós precisemos, que cada um de nós, para crescer forte, precise de ter uma oportunidade ou uma experiência de mutualidade. Isto é, cumprir aqueles cerca de 30 mandamentos da Bíblia que falam de uns aos outros, né? Foi isso que o pastor Paulo João partilhou em relação aos netgrupos, em relação ao grupo de ministério, não é? Uns aos outros. Lembram-se de algum versículo que diga, algum mandamento que diga uns aos outros? Perdoai-vos uns aos outros. Isto é muito mais fácil eu exercer isto, eu ter que viver isto como cristão, quando estou num grupinho, por exemplo, de ministério, ou quando estou num netgrupo, ou num grupo de apoio e autoajuda, ou num grupo de crescimento. Nós temos vários tipos de grupos na igreja. Concordam? Outro versículo que fala de mutualidade. Por exemplo, suportai-vos uns aos outros no temor, na adoração de Jesus. Porque o amamos e o adoramos, nós nos suportamos. Mas o suportar é apoiar, é dar suporte, não é aguentar. Entendem? É dar suporte, foi isso que foi feito. E isso só foi possível porque eles estão em pequeno grupo. E graças a Deus, muitos de nós já estamos em pequenos grupos. Nós vamos entrar para férias, né? Já estamos a ir e a vir de férias. E em setembro, os pequenos grupos, aqueles que não pararam, vão recomeçar. Então todos nós, mesmo aqueles que de vocês irão para férias, terão a oportunidade de pensar se querem ficar mais fortes, através de terem oportunidades de experimentar a mutualidade, entrando num dos pequenos grupos da nossa igreja, abrindo novos pequenos grupos, está bem? Como foi dito, falem com qualquer de nós, com qualquer dos pastores. Eu creio que Deus vai nos usar uns aos outros para continuarmos a crescer fortes. Amém? Então, eu queria convidar uma querida amiga que está num dos grupos da nossa igreja para dar um testemunho de como a vida dela tem sido transformada. Vamos receber a Lúcia e a Ava com uma grande salva de palmas, mas carinhosa, com muito carinho. Lúcia, muito bem-vinda, Lúcia e Ava. Bom dia. Bom dia, irmãos. Eu vou então dar o meu testemunho a nível da minha participação nos grupos de apoio e autoajuda. O meu nome é Lúcia Ramos, tenho 31 anos, nasci em França, mas vivi quase toda a minha vida cá em Portugal, em Vila Nova de Gaia. Vim morar
para a Grande Lisboa por motivos profissionais em setembro de 2009 e por intermédio de um casal amigo conheci a ICMAV. Logo quando cheguei, fui abordada pela irmã Julieta, do grupo Voz Amiga, que me deu as boas-vindas e ficou com os meus dados pessoais. Eu achava na altura que com uma igreja tão grande talvez não houvesse contacto da parte de nenhum elemento, mas eu estava muito enganada. Logo depois, o pastor Danilo veio ter comigo, tivemos uma boa conversa e a partir daí ele propôs-me a participar nos grupos de apoio e autoajuda. Na altura eu aceitei principalmente porque sentia a necessidade de conhecer pessoas, de fazer amigos e de estar envolvida na igreja. Eu achava que estava tudo bem comigo e que não precisava propriamente fazer parte de um grupo terapêutico. Mas como eu estava tão inconsciente dos meus problemas emocionais, não conseguia sequer pensar que de fato precisava de apoio. Para mim estava sempre tudo bem, mesmo apesar de tantas vezes o Espírito Santo me dizer o contrário. Depois de iniciar a minha caminhada nos grupos de apoio e autoajuda, deparei-me com duas situações bem reais na minha vida que não estavam resolvidas. A minha história com o meu pai e a minha história com o meu ex-namorado. Quero destacar neste pequeno testemunho a questão do meu ex-namorado. Conheci-o em Braga enquanto estudava em setembro de 2002. Nós éramos vizinhos de quarto na residência universitária e começámos por ser grandes amigos. Mesmo daqueles sentimentos que não dá para explicar, parecia que nos conhecíamos há anos. A amizade foi crescendo, até que uns meses depois começámos a namorar. Parecia tudo tão bonito. Para mim era perfeito e para toda a vida. O fato é que nunca o consegui ver como ele realmente era. E deixei-me iludir pela minha necessidade extrema de me sentir amada e aceito como eu sou. Foi como se andasse com uma pala nos olhos que só me permitisse ver para a frente e a única coisa que eu via era ele, ou melhor, eu apenas o via como ele queria que eu o visse. Mas a verdade é que ele andava envolvido com coisas satânicas e eu fui apenas mais um brinquedo nas suas mãos que foi usado e ferido até ao limite. Com ele, eu deixei de existir, deixei de ter identidade, sentimentos ou personalidade. A vida ficou a girar ao seu redor. Houveram tantos episódios no nosso relacionamento onde eu deveria ter questionado os porquês, em conversas, mensagens, na altura em que ele me tentou agredir, e eu deveria ter duvidado das coisas que ele me dizia que não faziam sentido para outra pessoa qualquer. Mas eu deixei-me levar pelo seu mistério e coloquei na minha cabeça que ele era uma pessoa especial, certamente até usado por Deus. E o meu dever, o meu propósito na sua vida era ajudá-lo, apoiá-lo, ser o seu porto seguro. Eu coloquei em mim o peso de achar que era eu que o podia ajudar, que eu era a única pessoa que era capaz de não duvidar dele. Como era de prever, a relação acabou muito mal. Ele abandonou-me de um dia para o outro e deixou-me completamente desesperada, pois eu estava amarrada a este sentimento de ter de ajudá-lo. Tornei-me uma pessoa amargurada, triste, revoltada, sem capacidade de acreditar num futuro, sem ser capaz de confiar, partilhar, amar e de dar amor aos outros. Achava que tinha perdido a capacidade de ter o amor na minha vida. Desde que eu entrei nos grupos de apoio e autoajuda, noto uma evolução muito grande na minha forma de pensar, sentir e de ver as coisas. Após ter escrito em 2012 pela segunda vez a Carta de Sentimentos, que é uma ferramenta usada nestes grupos, a carta para o meu ex-namorado, vejo que já fui capaz de o perdoar, de me libertar dos sentimentos que aprisionavam as minhas emoções. Já sou capaz de ver as coisas com clareza e de dar nome aos sentimentos que senti e que me feriram. E o principal é que sou capaz de reviver isso sem dor, sem mágoa e de uma forma simples. Os grupos de apoio e autoajuda têm sido um pilar fundamental no meu crescimento emocional e o meu crescimento com Cristo. O grupo em que estou inserida neste momento, cujo tema é a rejeição, tem sido muito importante no sentido em que tenho aprendido como gerir as minhas emoções, a entender que há técnicas que posso usar de uma forma simples para ajudar a controlar os meus pensamentos e emoções
e que principalmente com Deus do meu lado e com vontade no meu coração, eu posso de fato mudar. Eu posso de fato reescrever a minha história. Porque aquilo que me marcou não deve destruir-me, deve sim ser mais uma razão para eu ter força, e força que Deus é comigo em todas as etapas da minha vida. Após quase 3 anos nos grupos de apoio à autoajuda, estou neste momento numa caminhada para tornar-me numa possível facilitadora de um grupo. Fico feliz pela confiança, respeito e amizade com que o pastor Danilo e a Vani têm depositado em mim, e o quanto eles me dão força, incentivo e ânimo para eu poder sentir-me útil para a Igreja e principalmente para eu sentir que de fato eu sou capaz. O meu objetivo neste momento é continuar a trabalhar nas minhas emoções, em todos os níveis em que o Espírito Santo tem falado ao meu coração, porque sei que é essa a vontade de Deus. E igualmente, quero ser capaz de crescer ainda mais no serviço da Igreja, em tudo aquilo que Deus assim quiser que eu faça parte. Quero terminar dizendo que vale a pena fazer parte dos grupos de apoio e autoajuda. Vale a pena investir em nós, vale a pena nos despirmos do medo e da insegurança de falarmos sobre o que sentimos, mesmo que isso nos faça sentir vergonha ou tristeza. Os grupos existem para nos sentirmos em casa, entre amigos, partilharmos vivências, sem receios, e sermos ao longo da caminhada capazes de curar as nossas emoções. E isso é tão bom, tão enriquecedor. Abra as portas do seu coração, esse é o caminho. Agradeço a todos os elementos dos 2 grupos que já pertenci, agradeço em particular à pastora Avani e pastor Danilo, que têm sido uma família para mim. Muito obrigada pelo amor e carinho e amizade com que me fizeram sentir desde que cheguei à ICMAV. E acima de tudo, agradeço a Deus pela linda história que Ele me tem feito viver, porque sei que Ele tem estado bem do meu lado e sei que cada vez mais Ele me capacita a ouvir a Sua voz. Obrigada. Muito obrigado, Lúcia. A Lúcia está a fazer uma boa caminhada, não acha, irmãos? Amém? Nós, neste momento, temos 7 grupos de apoio e autoajuda. E na nossa parceria com a ABLA, com a Associação de Beneficência Luso-Alemã, se Deus quiser, vamos abrir mais um grupo lá na ABLA em setembro. Então, se houver alguém interessado em pertencer e investir em si próprio, pertencendo a um grupo de conversa terapêutica, fale comigo nas próximas 2 semanas, está bem? Porque assim teremos o mês de agosto para conversar e avaliar, então, a tua entrada no grupo, tá? Estamos juntos para o bem? Amém? Deus abençoe. Amém. Como Deus é bom que coloca pessoas ao nosso redor, né? Vamos cantar uma canção mais, todos juntos. Vamos nos entregar nas mãos de Deus.
A fonte, Senhor, para cada um de nós, para a tua igreja.
Seja qual for a situação, sempre podemos cantar: Jesus, Tu és tudo o que eu preciso. Por mais difícil, por mais complicado, por mais incompreensível que seja a situação, haja que houver, sempre vamos poder cantar: Tu és tudo, Senhor. Haja que houver. Haja que houver, sempre vou cantar. Haja que houver, haja que houver, sempre vou cantar. Sempre vou, haja que houver. Senhor nosso Deus, nesta manhã nós levantamos a nossa voz a Ti para Te dar graças, porque é tão bom estarmos juntos. É bom ouvir aquilo que Tens feito na vida dos nossos amados, dos Teus filhos, Senhor. É bom ver que Tu és um Deus que continuas a operar, porque Tu és operativo, Senhor. Tu continuas a fazer coisas grandes. É verdade, Senhor, é que Tu és um Deus glorioso e nós somos uma igreja gloriosa, Senhor. Louvado seja o Teu nome, Pai. Nesta manhã eu oro pela Tua graça, pela Tua sabedoria, pela Tua inspiração, para que no apresentar da Tua palavra, que já está ungida, porque é a Tua palavra, Senhor, que possas dar a Tua graça em cada palavra que saia dos meus lábios, para que possa abençoar este povo que vem neste lugar, que eu não conheço como Tu conheces. Eu conheço alguns melhor que outros, uns de vista, outros com um relacionamento maior, mas Tu conheces muito bem cada um e sabes também muito bem o que os trouxe neste lugar, nesta manhã, Senhor. Por isso eu oro e desde já Te agradeço por aquilo que vai ser ministrado, em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém. Quem está alegre, diga amém. Glória a Deus. Irmãos, tenha a bondade de sentar. Vamos abrir a palavra. Se não me tirarem o pio antes. Vamos abrir a palavra de Deus em Juízes, no livro de Juízes, no capítulo 7. Juízes capítulo 7, e vamos ler para já os primeiros 15 versículos. E
se os irmãos depois quiserem, podem colocar uma marca, porque este é o nosso texto base nesta manhã. E eu vou falar precisamente acerca disto, sendo uma igreja gloriosa. Amém? Sendo uma igreja gloriosa. Diz assim a palavra de Deus. Juízes capítulo 7 em diante. Jerubaal, que é Gedeão, levantou-se de madrugada, e todo o povo que com ele estava, e se acamparam junto à fonte de Arodes, de maneira que tinha o arraial dos midianitas para o norte, perto do outeiro de Moré, no Val. Disse o Senhor a Gedeão: é demais o povo que está contigo para eu dar os midianitas em suas mãos, a fim de que Israel não se glorie contra mim, dizendo: o meu próprio poder me livrou. Agora apregoa aos ouvidos do povo: quem for medroso e tímido, volte e retire-se da região montanhosa de Gileade. Então voltaram do povo 22 mil, e 10 mil ficaram. Disse o Senhor a Gedeão: ainda há povo demais. Faze-os descer às águas, e ali os provarei. Aquele de que eu te disser: este irá contigo, esse contigo irá. Porém, todo aquele de que eu te disser: este não irá contigo, esse não irá. E fez Gedeão descer o povo às águas. Então o Senhor disse a Gedeão: qualquer que lamber as águas com a sua língua, como as lambe o cão, esse porás à parte, como também a todo aquele que se abaixar de joelhos a beber. E foi o número dos que lamberam, levando a mão à boca, 300 homens. Todo o restante do povo se abaixou de joelhos a beber as águas. Então disse o Senhor a Gedeão: com estes 300 homens que lamberam as águas, eu vos livrarei, e darei os midianitas nas tuas mãos, que a outra gente se vá cada um para o seu lugar. Assim enviou Gedeão o restante dos homens de Israel, cada um para a sua tenda, mas reteve os 300, os quais tomaram as provisões e as trombetas dos outros. Ora, estava o arraial dos midianitas abaixo dele no val. E naquela mesma noite o Senhor lhe disse: levanta-te e desce ao arraial, porque eu o entreguei nas tuas mãos. Mas se ainda temes descer, vai com o teu moço, porá ao arraial, e ouvirás o que dizem. E então se fortalecerão as tuas mãos para desceres contra o arraial. Então desceu ele com o seu moço Purá até ao posto avançado das sentinelas do arraial. E os midianitas e os amalequitas e todos os filhos do Oriente jaziam no val como gafanhotos em multidão. Eram inumeráveis os seus camelos como a areia que há na praia do mar. E chegando Gedeão, ouviu um homem contando o seu sonho ao seu companheiro. Dizia: eu tive um sonho. Um pão de cevada torrado rodava contra o arraial dos midianitas, e deu de encontro à tenda do comandante, de maneira que esta caiu e se virou de cima para baixo e ficou assim estendida. Respondeu o seu companheiro: isso não é outra coisa, senão a espada de Gedeão, filho de Joás, homem israelita. Deus entregou nas mãos dele os midianitas e a todo este arraial. E ouvindo Gedeão a narração deste sonho e a sua explicação, adorou. E voltou ao arraial de Israel e disse: levantai-vos, o Senhor entregou o arraial dos midianitas nas vossas mãos. Amém? Tem aqui a palavra de Deus. Irmãos, eu fui buscar este texto ao Velho Testamento, onde narra aqui uma história interessante acerca de um homem Gedeão, que era um homem inseguro, era um homem até de certa forma tímido. Eu lembro quando Deus o chamou, ele fez algumas provas a Deus para ter a certeza de que realmente era ele que Deus estava a chamar. Logo, era um homem, como eu disse atrás, algo inseguro. E agora, quando há esta missão incrível que está diante dele, de libertar, digamos assim, o povo daqueles inimigos, algumas coisas interessantes Deus disse a ele. E eu gostava de estabelecer uma comparação entre este texto e efetivamente aquilo que eu vos quero dizer nesta manhã, que é isto que eu já vos disse, sendo uma igreja gloriosa. E antes de voltar a este texto, deixe-me dizer que uma igreja gloriosa reflete a glória do seu Deus. Amém? Quem se sente uma igreja gloriosa aqui nesta manhã? Nós somos uma igreja gloriosa. Amém? Porque nós somos filhos, somos povo de um Deus que é glorioso, de um Deus maravilhoso, de um Deus excelente, de um Deus magnífico, de um Deus que faz milagres.
Amém? De um Deus, como há pouco acabámos de ouvir o testemunho da nossa irmã, Deus fez um milagre na sua vida. E acredito que muitos mais poderiam vir aqui acima e também contar aquilo que Deus tem feito, aquilo que Deus tem sido para vós. Mas nesta manhã, eu queria realmente preocupar-me que os irmãos percebam isto. Nós temos o ADN de Deus na nossa vida, no sentido de que a igreja é uma igreja gloriosa e é uma igreja que nasceu para crescer e é uma igreja que nasceu para vencer. Amém? Não é normal a igreja estar em derrota. É normal, por vezes, passarmos por processos que nós lutamos e ficamos muitas vezes ali assim no meio da luta. Às vezes são situações complicadas, mas o normal é que a igreja é uma igreja vitoriosa. É uma igreja gloriosa, amém? E a palavra de Deus diz isso mesmo. E nós vamos ainda na introdução, nós vamos rapidamente ler duas escrituras. Aliás, nesta manhã eu queria acima de tudo que nós lêssemos algumas escrituras importantes. 2 Coríntios capítulo 3, versículo 18, diz assim a palavra de Deus. Aleluia. 2 Coríntios capítulo 3 e versículo 18, diz assim a palavra. Quem já abriu, diga, eu já abri. Amém. Então vamos lá. 2 Coríntios capítulo 3, versículo 18, diz assim a palavra de Deus. Mas todos nós, diga lá comigo, mas todos nós, com o rosto descoberto, refletindo a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória, na mesma imagem, como pelo Espírito do Senhor. Amém? Aqui assim Paulo escreveu aos Coríntios, ele diz, mas todos nós, ou seja, não há nenhum que fique de fora, todos nós, com o rosto descoberto, refletindo a glória do Senhor. Então nós somos uma igreja gloriosa que está a refletir a glória do Senhor. Amém? Quando nós ouvimos testemunhos como aquele que ouvimos nesta manhã, aquilo não é mais do que um refletir da glória do Senhor. Quando muitas vezes nós estamos a ver almas salvas, isso é, uma vez mais, um refletir da glória de Deus. Quando no nosso dia a dia nós muitas vezes estamos a ver a mão de Deus a operar na nossa vida, mais uma vez isso é o refletir da glória de Deus na nossa vida. Amém? E este texto base que nós lemos nesta manhã, ali nós podemos ver também, nós vamos ver ali algumas nuances, em que também a glória de Deus se refletiu através da vida de Gedeão e através da vida daquele povo naquela época. Ou seja, a glória de Deus tem-se refletido ao longo de todos os tempos e vai continuar a refletir-se até ao fim dos tempos. Porque Deus deseja, porque Deus quer que a sua glória seja partilhada, compartilhada, refletida por cada um de nós. Irmãos, creem nisto? Então, olha, em primeiro lugar, uma igreja gloriosa, diga lá comigo, uma igreja gloriosa, só os que tomaram o pequeno almoço, uma igreja gloriosa confia no seu Deus e não em si mesma. Amém? Confiança, a palavra confiança no dicionário prático ilustrado, que foi aquele que eu consultei, significa, entre outras coisas, entre outros conceitos, significa entregar-se ao cuidado de alguém. Ou seja, confiança, quando eu confio em alguém, quando eu confio verdadeiramente em alguém, isso é entrega. Eu estou a entregar-me, digamos assim, nos seus braços. Estou a entregar-me ao cuidado de alguém. Ou seja, estou a confiar que aquela pessoa vai cuidar de mim. Amém? Quando eu confio em alguém, e eu sublinho, quando eu confio em alguém, então eu posso realmente abrir a minha vida, posso abrir o meu coração, posso abrir o meu ser àquela pessoa. E com certeza aquela pessoa vai ser uma bênção para a minha vida. Amém? Os irmãos creem. Mas quando falamos de uma igreja gloriosa, nós levamos isto para o lado da confiança em Deus, porque essa igreja confia em Deus e não em si mesma. Porque às vezes a tendência, às vezes o perigo, se eu posso colocar isto assim,
é que nós achamos que nós somos capazes de mover as circunstâncias, de resolver as coisas. Mas, irmãos, vou-vos dizer aqui nesta manhã uma coisa. As situações, as circunstâncias ficam definitivamente resolvidas, quando é Deus que está no controle da situação. Amém? Quando Deus está no controle da situação, então aquilo fica mesmo completamente resolvido. Vamos ver algumas escrituras. Olha, vamos rapidamente a Provérbios no capítulo 16 e no versículo 20. Provérbios 16, 20, diz a palavra de Deus. Provérbios 16, 20. Diz assim as escrituras. Diz: o que atenta prudentemente para a instrução prospera, e o que confia no Senhor é, o que é que diz aí na vossa Bíblia? É feliz, ou é bem-aventurado. Por exemplo, lá em Romanos no capítulo 10, vamos dar um salto ao Novo Testamento, Romanos no capítulo 10, coloquem lá esses dedinhos aí a funcionar. Romanos no capítulo 10, diz assim a palavra de Deus. Diz assim, Romanos 10, 11, diz: como diz a Escritura, todo aquele que nele crer não será confundido. Amém? Diz Paulo, escrevendo agora aos Romanos, diz: todo aquele que nele crer não será confundido. Também lá em Isaías, no profeta Isaías, para que os irmãos vejam que esta é uma verdade que atravessa todas as Escrituras, em Isaías, no capítulo 28, diz assim a palavra de Deus no versículo 16, diz: portanto, assim diz o Senhor Deus, vede, assentei em Sião uma pedra já provada, pedra preciosa de esquina, que está bem firme e fundada, aquele que crer não será confundido. Esta profecia referia-se ao Senhor Jesus, não é? Ele diz que assentou uma pedra preciosa de esquina, que está bem firme e fundada, aquele que crer não será confundido. Amém, irmãos? Lá em Juízes, no capítulo 7, que nós lemos, no versículo 2, é interessante pensar nisto, que Gedeão, ele tinha uma missão, como eu já disse, bem complicada. A Bíblia diz que nós lemos que os seus inimigos eram como a areia que está na praia. Eram milhares e milhares e milhares, centenas de milhares. E o povo que estava com ele eram 32 mil homens. E é interessante aqui no versículo 2 que ele chega junto de Gedeão. O Senhor disse: Gedeão, olha, é muito povo que está contigo. Isto parece um contrassenso. Eles já eram poucos. E agora vem Deus e diz a Gedeão: Gedeão, tenho a dizer-te uma coisa. Estás em pé? Senta-te para não caíres. É muito povo. E ele diz: é muito povo porquê? Para que eles não creiam, para que eles não saibam, para que eles não percebam que se a vitória surgir, como vai surgir, eles não pensem que foram eles que obtiveram a vitória. E antecipando um pouco a mensagem, irmãos, digam, falem lá comigo, qual é a lógica de 300 homens vencerem centenas de milhares? Qual é a lógica? Quem é que queria ser general deste exército? Não, vamos lá, deste exército de ter 300 homens a lutar contra 300 mil. Vá lá, ponham lá o braço no ar. Quem é que queria ser este general? Não estamos agora a pôr a fé aqui, atenção. Eu já estava a ver essas mãos todas, vocês já estavam a antecipar a coisa, calma. Estamos só a pensar agora no natural. De repente, porque Gedeão aqui também estava a pensar no natural. Ele não estava a pensar, ele já estava com medo, como se diz lá na minha terra, já estava com cagufa. Porque ao chegar lá ao monte, ao ver aquilo, é na pá, eles são mais que as mães. São milhares e milhares e milhares. E ele depois olhava para o povo que estava com ele e pensava: bom, mas estes 32 mil, porque ele sabia quantos eram, nós vamos ficar mesmo aqui muito aflitos com isto. Mas de repente Deus diz: ó Gedeão, isso é muito povo, pá. Confiança. Confiança, irmão. Amém? Aquilo que Deus estava a querer dizer a Gedeão é: confia em mim.
Uma igreja gloriosa, irmãos. Diga lá comigo, uma igreja gloriosa. Se crês nisto, diz de todo o coração. Uma igreja gloriosa. Confia no seu Deus. E não em si mesma. Amém? Já vimos que aquilo que confia não é confundido. Às vezes pode parecer que estamos confundidos. Mas aquele que crê jamais será confundido. Em segundo lugar, irmãos, uma igreja gloriosa está sempre disponível para todos os desafios que Deus lhe coloca. Lá em Juízes, no capítulo 7, versículo 3, diz assim: ainda, depois do que aconteceu, ainda o Senhor disse: agora apregou aos ouvidos do povo, quem for medroso e tímido, volte e retire-se desta região montanhosa. Então voltaram do povo 22 mil e 10 mil ficaram. Amém? Ele disse: ok, agora Gedeão, eu vou-te dizer, apregou ao povo. Ou seja, chega lá ao púlpito e fala ao povo, diz ao povo, compartilha com o povo, prega para o povo e diz: quem for, quem tiver medo, quem for medroso, quem for tímido, pode voltar para a sua casa. Ou seja, aquilo que o Senhor estava a querer dizer era: porque esta é uma missão difícil, é uma missão espinhosa, é uma missão que vai envolver luta, que vai envolver fé. Por isso, quem tiver medo, volte para a sua casa. Então diz que 22 mil, na hora, nem olharam para trás, nem pensaram dois segundos, diz que se levantaram e piraram-se. Fugiram, foram-se embora. Irmãos, sabe, neste tempo é interessante que a palavra chinesa para crise é oportunidades. Tempo de oportunidades. A expressão chinesa, a palavra, a expressão chinesa para crise é um tempo de oportunidades. E nesta altura difícil, digamos assim, ao nosso redor, deixe-me dizer que o Senhor ainda não deixou, nem vai deixar, de lançar desafios para o seu povo. O Senhor não vai deixar de projetar coisas, de elaborar planos para o seu povo, para nós. Por exemplo, o pastor Danilo hoje vai apresentar aqui mais um projeto, mais um desafio que Deus trouxe ao seu coração, mais um grupo se vai abrir. Com certeza, os meus colegas de ministério e eu próprio, há coisas que Deus está a falar ao nosso coração para começarmos, para fazermos coisas no reino de Deus, no âmbito do reino de Deus. Mas também, irmãos, eu acredito que Deus está a falar aos vossos corações neste tempo em que vocês veem, vocês olham e vocês dizem assim: epá, nesta altura não é a altura de nós mexermos e tal. Não, irmãos, Deus é um Deus que está sempre em movimento. Deus é um Deus que está sempre a tocar no nosso ombro e dizer: eu tenho mais este desafio, tenho mais este plano, tenho mais este projeto para a tua vida. Amém, né? Uma igreja gloriosa, deixe-me lá repetir, quem é uma igreja gloriosa nesta manhã? Quem sente que é uma igreja gloriosa? Quem sabe que é uma igreja gloriosa? Então uma igreja gloriosa está sempre disponível para todos os desafios que Deus lhe coloca. Irmãos, lembram-se daquela história muito conhecida lá entre David e Golias? Um homem quase com 3 metros. Um homem quase com 2 metros de largura. Passo o exagero. Aquele homem devia treinar nos melhores ginásios lá da época e tal. Grande caparro, como se diz na gíria. E veio ali aquele homem com aquelas armas que ele tinha, que algumas daquelas armas pesavam dezenas de quilos. A sua lança pesava, não me recordo agora, mas sei que pesava muitos, muitos, muitos quilos. O seu escudo exatamente igual. Uma armadura completamente reforçada, onde havia só uma abertura aqui na zona dos olhos, da testa. E é este homem que vem agora, como às vezes há gigantes na nossa vida, que vem e vem afrontar o povo.
e vem dizer: quem é que está aí que tem coragem de vir bater-se comigo? E aquela voz devia ser bem forte, bem audível, como às vezes são as vozes que vêm ao nosso coração, não é? E dizia bem alto: quem é aquele corajoso e tal que venha lutar comigo? E é por aí fora. E vinha ali, a Bíblia diz que vinha ali todos os dias e ficava ali não sei quanto tempo a gritar isto, e ia-se embora, ninguém vinha, e voltava de novo e dizia: quem é o corajoso suficiente? Só que as pessoas olhavam para ele: pá, espera aí, mas ele é muito grande. Até Saul, que a Bíblia diz que era o mais alto de Israel, cortou-se, teve medo. Mas chegou aquele rapazinho, todos nós conhecemos, David. Amém? E há uma expressão ali, irmãos, que nós não vamos ler para remir o nosso tempo, mas lá, se nós fôssemos ler lá em 1 Samuel, no capítulo 17, versículo 48, diz lá, a expressão que aparece lá é quando David percebeu aquele desafio, quando David tomou conhecimento daquele desafio, porque ele estava lá nas montanhas a guardar o rebanho do seu pai, e quando ele vinha para dar comer e beber aos seus irmãos que estavam na luta, ele começou a ouvir aquela voz de longe, aqueles gritos daquele homem, daquele gigante, ouviam-se de bem longe, e quando ele chegou lá, ele viu aquilo, tomou conhecimento daquela situação, e a expressão que aparece aqui é: e Davi se apressou. Gosto muito disto. Se apressou e correu em direção ao gigante. E nós conhecemos o resto da história. A mãe apanhou as pedras, lançou, e a pedra acertou no único sítio que era possível acertar para dar cabo dele. Amém? Em plena testa. Ficou lá, desmaiou, caiu, e ele cortou-lhe a cabeça. Igreja, quem está cá, diga amém, né? Tens a tua espada na mão? Onde é que ela está? Deixa-me ver lá a espada. A espada. Alguns estão a pôr a mão no ar. Não quero a vossa mão, quero a espada. Qual é a vossa espada? Não trouxeram a espada hoje? Amém? A espada. Quantos de vocês estão prontos para cortar a cabeça do gigante que às vezes chega? Amém? A palavra ali, ele se apressou. Ah, que coisa maravilhosa. Diz que ele ouviu, apressou, imediatamente percebeu um desafio. Amém? Imediatamente ele percebeu o desafio e correu, apressou-se, correu, amém? Se nós fôssemos também ler, por exemplo, em Atos, no capítulo 16, agora num âmbito diferente, quando o apóstolo Paulo ele ia com planos para evangelizar numa determinada área lá na Ásia Menor, de repente Deus, através de uma visão, falou-lhe e disse, Deus lhe apresentou-se um homem da Macedónia e disse: olha, passa à Macedónia e ajuda-nos. Havia um grande clamor por Deus naquela zona, naquela região, e esse clamor subiu ao coração de Deus, e quando o homem de Deus, os seus servos iam para uma determinada região, de repente Deus veio através de um sonho, deu uma visão a Paulo e disse-lhe, através daquele homem da Macedónia, um macedónio representando uma região, disse: Paulo, passa à Macedónia e ajuda-me. E é interessante, se nós fôssemos lá ler, diz que no dia seguinte, quando ele acordou, ele falou aos seus companheiros: Deus falou-me, Deus deu-me um desafio, Deus deu-nos um desafio, Deus deu-nos uma nova missão, Deus deu-nos um novo trabalho, Deus deu-nos uma nova ocupação, é que nós passemos à Macedónia e vamos lá proclamar o Evangelho, vamos pregar a palavra de Deus, vamos levar Cristo àqueles perdidos naquele lugar. E os irmãos sabem o que aconteceu depois. Igrejas foram plantadas naquele lugar. Os irmãos estão disponíveis para aceitar os desafios de Deus. Desafio, irmãos, é o contrário de estagnação. Sabe que há um grande perigo? É que eu, desde que me converti, já lá vão alguns anos, não digo quantos para não me chamarem velho, mas foi ontem mesmo, eu estava a meditar sobre algumas coisas, estava a pensar no dia em que eu me converti, e já lá vão quase 3 décadas. Mas sabe, desde esse dia, o dia de Carnaval de 1983, até hoje, na minha caminhada cristã, eu sempre vi Deus na vida dos outros, na vida dos seus servos, nas páginas da Palavra de Deus, como um Deus que está sempre a mover-se. Deus não para. Deus sempre se está a mover. Amém? Deus sempre está a lançar desafios.
Deus sempre está a lançar projetos. Deus sempre está a falar ao nosso coração. Deus sempre está, deixe-me usar esta expressão, a criar água na boca. Ou seja, Deus sempre está a querer fazer alguma coisa. Deus sempre está a criar expectativas de que Ele deseja fazer uma coisa nova. Amém? As coisas velhas já foram, foi fixe, foi bacana, foi porreiro, foi agradável, mas já lá estão para trás. Amém? E Deus deseja fazer uma coisa nova nestes dias, e ouça, com a tua vida. É por isso que nós devemos, irmãos, ter esta... pá, esta expectativa de fé. Senhor, eu não fui criado apenas para viver, não fui criado apenas para passar por, não fui criado apenas para vir aqui ao domingo e depois ter a minha vida. Eu fui criado para coisas grandes. Aleluia. Porquê? Porque nós somos filhos de um Deus grande, de um Deus grandioso, de uma igreja, de um Deus glorioso. Não posso conceber isto de outra maneira, irmãos. Se isto fosse de outra maneira, eu não queria cá estar. Amém? Se eu soubesse que o meu Deus não vive, não valia a pena. Se eu soubesse que vocês não são pessoas que têm esta fé, esta confiança, este crer, este desejo, etc., eu também não queria cá estar. Mas alguns de vocês eu conheço melhor que outros. Mas nos vossos rostos, no vosso olhar, eu posso perceber que vocês são pessoas que gostam, que querem que Deus sacuda a vossa vida e vos dê um novo desafio. Enganei-me? Enganei-me ou não? Uma igreja gloriosa está sempre disponível para todos os desafios que Deus coloca. Gedeão ouviu aquilo, mas ficou disponível. Em terceiro lugar, siga lá comigo, uma igreja gloriosa é corajosa e vigilante. Vigilante não no sentido que se ouvia muitas vezes antigamente, ah, deixa-me cá esconder e tal, vigiar e tal, se o Senhor Jesus vem aí e tal e encontra-me, não tem nada a ver com isso, não é esse conceito. É vigilante no sentido de eu ser achado a servi-lo. Amém? De eu ser achado a fazer o melhor da minha vida para Deus. Às vezes com lágrimas a correr, sim. Às vezes com pressões na nossa vida, sim. Mas quando chega a hora da verdade, quando chega a hora da verdade, nós encontramos-nos lá, no sítio, a servir a Deus. Alô? Uma igreja gloriosa é corajosa. Oh, eu gosto tanto disto. Uma igreja gloriosa é corajosa e vigilante. Vamos ler rapidamente, de novo aqui em Juízes, no capítulo 7, dado que é o nosso texto base, para os irmãos perceberem aqui o contexto daquilo que eu estou a querer dizer. Diz assim, a partir do verso 4, vou ler de novo rapidamente, tá bom? Diz, disse o Senhor a Gedeão, ainda mesmo assim há povo demais. Faz-os descer às águas e ali os provarei. Aquilo que eu te disser, este irá contigo e esse contigo irá. Porém, todo aquele que eu te disser, este não irá contigo e esse não irá. Fez Gedeão descer o povo às águas. Então o Senhor disse a Gedeão, qualquer que lamber as águas com a sua língua, como as lambe o cão, esse porás à parte, como também a todo aquele que se abaixar de joelhos a beber. E foi o número dos que lamberam, levando a mão à boca, 300 homens, todo o restante do povo se abaixou de joelhos a beber as águas. Então disse o Senhor a Gedeão, com estes 300 homens que lamberam as águas, eu vos livrarei, e darei os medianitas nas tuas mãos. E a outra gente se vá, cada um para o seu lugar. Uma igreja gloriosa, é corajosa e vigilante. Aquilo que Deus disse, irmãos, aquilo que eu posso perceber nas linhas da palavra de Deus é que de repente Deus, através dele, falou ao povo e disse, olha, vais ficar atento, todos estão com sede. Já fizeram uma caminhada, todos estão com sede. Certamente todos estão cheios de sede e querem beber. Mas vais prová-los naquele ribeiro. Todos aqueles que chegarem lá e forem sofregamente beber água, se ajoelharem e beberem água do rio, etc., assim, de uma forma distraída, esses vais pôr a um canto, vais pôr para um lado. E os outros que chegarem lá com a mesma sede dos outros, mas que tomarem a água, que tomarem a água e beberem, mas os seus olhos ficarem vigilantes, esses colocarás do outro lado. E a Bíblia diz que esses, o segundo exemplo, foram 300.
Os outros esqueceram-se do propósito, esqueceram-se do que estava ali, esqueceram-se da importância, esqueceram-se até dos inimigos por ali andavam, e foram sofregamente e beberam e beberam e beberam e beberam até não poder mais, e distraíram-se completamente do plano, do propósito que estava por ali. Mas houve 300 que também tinham a mesma sede dos outros. Tomaram água, beberam, mas não perderam de vista o propósito. Deus disse, é com esses 300, Gedeão. Naquele momento, acredito que o coração de Gedeão deu um salto. 300 homens, Senhor. Oh Deus, mas eles são tantos. As dificuldades, irmãos, às vezes são muitas, mas se eu for corajoso, e se tu fores corajosa e corajoso e vigilante, não perder o propósito, acredito que Deus honrará a sua palavra na tua vida, no teu ministério, no teu trabalho. Deixa-me usar aqui um exemplo. Já estou aqui há uns anos e já conheci algumas coisas que começaram há uns anos também. Eu lembro-me ali da Abla, cuja diretora é a nossa irmã Telma. E ao longo destes anos eu tenho visto aquela instituição a crescer até aquilo que é hoje uma referência. Mas também sei que nos primeiros anos houve lutas, algumas dificuldades. E sei também que por vezes há dificuldades. Como também aqui às vezes há dificuldades. Mas uma coisa que eu tenho visto é a perseverança, a coragem e o sentido de nunca perder o foco. Nem nunca perder o propósito para que nasceu. Se eu tiver a falar alguma coisa errada, a irmã Telma pode levantar-se e dizer, não é bem assim. E por causa disso, a Abla e aquilo que representa tem sido uma bênção na vida de muita gente, de muitas crianças, de muitos adultos, etc, etc, etc. E por causa de não perderem este foco, por causa de terem sido corajosos e vigilantes ao longo destes anos, também Deus honrou a sua palavra em relação a todas as promessas que foram feitas no início. Por exemplo, olha, vou dar mais exemplos sem citar nomes. Eu conheço aqui alguns irmãos que são empresários, cujas empresas também tiveram um dia em que foram fundadas e começaram. E eu também sei, conheço mais de perto uns que outros, mas também sei que por vezes tem havido lutas, dificuldades, etc. Mas porque são pessoas também que são corajosos, vigilantes, que creem na palavra de Deus, que sabem que não serão confundidos, apesar muitas vezes de circunstâncias complicadas. Por causa disso também, repito de novo, Deus também tem honrado a sua palavra nas vossas vidas, nas vossas empresas. Alô? É verdade, irmãos. Uma igreja gloriosa é corajosa e vigilante. Por exemplo, olha, vamos ver rapidamente em Isaías, no capítulo 12. Vamos ler no profeta Isaías. Isaías capítulo 12 e versículo 2 diz: certamente, o profeta Isaías estava a dizer isto, certamente Deus é a minha salvação, confiarei e não temerei. O Senhor Deus é a minha força e o meu cântico, Ele se tornou a minha salvação. Amém? Veja que coisa fantástica, certamente, Ele está a afirmar, certamente, Deus é a minha salvação, ponto. Confiarei e não temerei, ponto. O Senhor Deus é a minha força e o meu cântico. Ele se tornou a minha salvação. Ele se tornou a minha salvação. É interessante pensar nesta expressão. Ele se torna a nossa salvação. Quando eu sou corajoso,
quando eu sou vigilante, quando eu não perco o foco, quando eu não me deixo distrair, Deus é a minha salvação. Deus é a minha força, irmão. Deus é a tua força. Deus é a tua salvação. Nesse instante, Deus se afirma como sendo a tua força e a tua salvação. Se, entretanto, tu não perdes o foco. E devemos estar atentos a quem nos quer fazer perder o foco. Em quarto lugar, uma igreja gloriosa, diga lá comigo, uma igreja gloriosa entende que o seu Deus luta, peleja, outra palavra podia usar aqui, por si. Uma igreja gloriosa entende isto. E aqui, às vezes, é que é complicado entender isto. Quantos irmãos aqui chega à noite, quando chega a altura de ir dormir, quantos de vocês deitam a vossa cabeça na almofada e ficam tranquilos? Mais um dia passou, agora é a altura de dormir e você deita-se e num minuto a seguir está a dormir. Se calhar não é no meio dos anos a seguir, se calhar é nos 10 minutos seguintes, pronto, não interessa. Mas você, aquilo que eu quero realçar aqui é que você fica tranquilo, dorme tranquilo. Mas se calhar, no contexto à sua volta, às vezes as coisas, não é? Mas aqui, irmãos, digamos, a expressão-chave é eu entender que Deus peleja por mim no sentido em que Deus toma conta. Deus toma conta, irmãos. Às vezes há pessoas que vêm falar comigo e também porque não conversar. Às vezes eu também me sinto assim, como essas pessoas que vêm falar comigo às vezes, bem ansiosas. Já aqui nesta manhã ouvimos o pastor Paulo João falar acerca disto, da ansiedade, não andemos ansiosos. Mas às vezes as circunstâncias, sei lá, podem fazer-nos crer que nós andemos ansiosos. Nós somos seres humanos, nós somos pessoas, somos filhos de Deus, somos uma igreja gloriosa, filhos de um Deus glorioso, mas ainda temos a parte humana e às vezes a parte humana aflige-se, ou a parte humana às vezes sente, porque não diz ele, medo. Mas no entanto, aqui, irmãos, o que deve estar no oposto é que eu ainda assim devo entender, devo perceber que ainda assim Deus toma conta de mim, Deus peleja por mim. Então, se Ele peleja por mim, e esta palavra peleja é uma palavra, pronto, mais antiga, mas deixe-me substituí-lo. Deus toma conta, Deus luta por mim. Deus toma, digamos assim, o meu fardo. Foi isso que Jesus disse, não é? Jesus disse, quem estiver cansado e oprimido, o que é que ele disse? Venha a mim e eu aliviarei. Numa das suas pregações, quando ele estava a falar ao povo, de repente ele levantou a sua voz e bem alto ele disse, quem estiver cansado e oprimido, venha a mim e eu vos... É a mesma coisa. Ele estava a convidar as pessoas a virem a Ele, depositar, digamos assim, os seus fardos, as suas preocupações, ansiedades e tudo o resto aos seus pés. E a Bíblia diz que Ele disse que Ele vos aliviará, nos aliviará. Entender isto. Isaías capítulo 41. Se ainda tem lá Isaías, então podem andar só mais uns capítulos para a frente. Diz Isaías 41, versículo 13. Diz, pois eu sou o Senhor teu Deus. Esta expressão é muito carinhosa. Que te toma pela tua mão direita e te diz, não temas. E eu te, o que é que diz aí? E eu te ajudarei. Amém? Palavra. Pois eu sou o Senhor teu Deus. Ele tem prazer em dizer, eu sou o Senhor teu Deus. Ouve bem, abre bem os ouvidos, como que o Senhor esteja a dizer isto para mim. Ouve bem com atenção, eu sou o Senhor teu Deus.
E depois ele diz que te toma pela tua mão direita, num sentido carinhoso, num sentido familiar, como às vezes nós vemos quadros de famílias a passearem, que os filhos e os pais estão juntos, e eles levam a mão segura na mão dos seus pais, eles vão, não é? É um quadro tão bonito, que revela algumas coisas, revela segurança, unidade, conforto, carinho, etc. Então Deus agora está a colocar este pensamento, digamos, ao nível da pessoa humana, e está a dizer: eu te tomo pela tua mão direita e te diz: não temas, porque eu te ajudarei. Uma igreja gloriosa entende que o seu Deus luta por si, toma conta de si. Lá em Atos, no capítulo 12, que eu não vou ler, vou apenas citar, lá em Atos, capítulo 12, versículos 6 a 11, quando lá nos primeiros tempos da igreja primitiva, quando o apóstolo Pedro foi preso, foi colocado lá na prisão por proclamar o Evangelho, ele estava preso com guardas por todo lado, estava algemado, estava ali, era impossível ele até se calhar mexer-se um bocadinho. Mas diz a palavra de Deus que, entretanto, a igreja estava a orar por ele, e diz lá, se nós fôssemos ler, que a dada altura Deus fez estremecer aquele edifício de tal maneira que as correntes que o prendiam foram soltas. De repente ele achou-se livre, de repente ele saiu, os guardas não o viram, saiu da prisão, foi à sua vida, ninguém o viu. Deus estava a cuidar da vida do seu servo. Irmãos, de uma forma tremenda, poderosa, às vezes invisível, Deus está a tomar conta de ti em cada dia. Deus está a tomar conta da tua família em cada dia. Deus está a tomar conta dos teus negócios em cada dia. Se tu perceberes o teu ADN, eu repito, se tu perceberes o teu ADN, quem és tu? Quem és tu? Amém? Quem és tu? Nesta manhã, tu que estás sentado nessa cadeira, faz essa pergunta a ti próprio: quem sou eu? Ou o que sou eu? Alô? Outra pergunta: quem é Deus para mim? Que faz Deus por mim? Vou estabelecer aqui uma comparação. Quantos irmãos aqui nesta manhã são pais? Ou mães? É plural. Agora vocês não precisam pôr a mão no ar, porque a pergunta é tão óbvia. Quantos irmãos aqui, se o vosso filho ou a vossa filha precisasse de alguma coisa assim mesmo, radical, para o seu bem, vocês não lhe dariam? Conheço uma história impressionante. Alguém conhece aqui o pastor Miguel Coias? A esposa dele chama-se Carmina, não é? Carmina Coias. Eles têm... salvo erro, são 4 filhos. Se não estou enganado, são 4 filhos. Há uns anos atrás, uma das suas filhas, agora não me recordo o nome, sei que é Elisabetina, depois Elizabeth. Elizabeth teve um problema de saúde. Um dos seus rins começou a funcionar mal. E... os médicos chegaram junto da família e disseram: olha, nós precisamos de falar, porque um dos rins começou a funcionar mal e pode afetar depois o outro, e pronto, e há o risco de vida. E aquela mãe perguntou: então, mas qual é a solução? Bom, precisávamos de um transplante. Sabe o que é que aquela mãe respondeu? Não é preciso falarem com mais ninguém. Eu dou um dos meus rins. E o processo avançou. E hoje ela tem um dos rins
da mãe e aquela mãe tem um rei a menos. Mas no momento da decisão, aquela mãe nem hesitou. Eu dou. É a minha filha. É o meu amor. É sangue do meu sangue. Ou mesmo que não fosse, pronto. Mas ali foi o que aconteceu. E em último lugar, eu chamo o grupo louvor, uma igreja gloriosa. Diga lá comigo, uma igreja gloriosa. É uma igreja que conhece o poder da adoração. Só voltando um segundo atrás, aquela mãe tomou conta. No momento certo, aquela mãe tomou conta da sua filha, salvou-lhe a vida. Uma igreja gloriosa é uma igreja que conhece o poder da adoração, é verdade. Lá em Juízes, no capítulo 7, que nós estamos a usar como texto base, aconteceu uma coisa extraordinária. Depois, lá para o fim da história, diz no versículo 15, diz, ouvindo Gideão a narração daquele sonho, quando ele estava lá à escuta, e os seus inimigos estavam a dizer, eles estavam a perceber, nós vamos ser derrotados. Mas aqui assim diz, ouvindo Gideão a narração deste sonho e a sua explicação, diz aqui a expressão, segundo esta versão, diz que adorou a Deus. E se nós saltarmos para o versículo 22, quando a luta estava no seu auge, diz que aqueles 300 homens, diz que tocaram as suas trombetas e o Senhor tornou a espada de um contra o outro, dos seus inimigos, e eles foram destruídos. Lá em Filipenses, no capítulo 2, queria fazer a transição com o Novo Testamento, a este respeito, na adoração. A adoração move as coisas. Filipenses, capítulo 2, versículo 9. Esta será a penúltima escritura que vamos ler. Filipenses, capítulo 2. Versículo 9 a 11 diz assim: pelo que Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que é sobre todo o nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus, na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Cristo Jesus é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Amém? Paulo, escrevendo lá à igreja de Filipos, ele podia dizer isto, podia escrever isto. E isto é o quê, irmãos? Isto não é mais do que um reconhecimento de que a igreja deve fazer em relação a Jesus, ao Senhor Jesus. Ou seja, deve entronizá-lo com adoração. Amém? Porque o que está aqui escrito é por demais maravilhoso. Diz, pelo que Deus o exaltou após a sua missão. Após ele, que era Deus, ser achado na forma de homem, após ter completado a sua missão, dar a sua vida na cruz do Calvário, então agora no seguimento diz, no contexto diz, pelo que Deus o exaltou soberanamente, lhe deu um nome que é sobre todo o nome. Quando eu pronuncio Jesus, neste sentido de ser o Messias, esse é um nome que é sobre todo o nome. Amém. Para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus, na terra e debaixo da terra. E depois, versículo 11, diz, e toda a língua confesse que Cristo Jesus é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Quando eu, irmãos, passo estes versículos para a minha vida, no sentido de adorar a Deus, então a igreja cumpre um dos seus propósitos. Ou seja, a igreja é uma igreja, deve ser uma igreja que adora. Uma igreja gloriosa é uma igreja que conhece, e eu reforço esta afirmação, que conhece o poder da adoração. Lá em Juízes, quando eles adoraram, quando eles naquele sentido tocaram as suas trombetas bem forte, no sentido de adorarem a Deus, porque Deus disse a Gideão, será assim, será desta maneira que eu vou dar-vos a vitória. Vocês nem vão precisar lutar, vocês estão todos cheios de medo, eu sei que vocês só são 300, é impossível, sabe, pensam que eu não sei, é impossível, humanamente falando, vocês lutarem contra eles e vencê-los, porque eles são centenas de milhares, vocês só são 300, mas ouçam, não há problema, porque não são vocês que vão lutar, sou eu.
Eu só quero que vocês façam uma coisa: adorem-me. Foi o que eles fizeram. Tocaram as suas trombetas. E nesse momento, ao som daquelas trombetas, as espadas dos seus inimigos se viraram umas contra as outras. E eles acabaram por se matarem uns aos outros. E o povo de Israel, naquela altura, os 300, foram apenas meros espectadores. Sentaram-se, usando uma expressão neotestamentária, sentaram-se em Cristo Jesus e viram os seus inimigos a serem dizimados. Diga lá comigo: uma igreja que adora, mais forte, uma igreja que adora, conhece o coração do Pai. Oh, yeah. Uma igreja que adora conhece o coração do Pai, e mais, e provoca o pânico nas hostes do inferno. Porque quer nós queiramos, quer nós não queiramos, tudo se resume muitas vezes a uma luta entre dois reinos. Por mais que a nossa cabeça possa tentar explicar as coisas cientificamente falando, ou na base da lógica, porque é que isto acontece, porque é que não acontece, e aquilo, e mais aquilo outro, e tal, irmãos, no fundo isto são, é uma luta entre dois reinos: reino de Deus, reino das trevas. E quando a igreja adora a Deus, provoca o pânico no reino das trevas, e as coisas começam a acontecer. Amém? Vamos ficar de pé. E vamos deixar o grupo louvor dirigir-nos num cântico. Adora a Deus, irmãos. Ouviste uma igreja gloriosa, percebe a importância da adoração. Vamos criar aqui um momento de adoração. Desde a primeira fila até a última. Adora a Deus agora. Esquece o que está ao redor. Já vais ao almoço. Vamos terminar dentro de momentos. Adora a Deus, amém? Seja um adorador nesta manhã, e à medida que adoras, deixa Deus lutar por ti, tomar conta de ti, tomar conta das situações. Seja simplesmente um adorador nesta manhã. Perto quero estar. Meu Deus, de ti deixo tudo para trás, para sentir o amor que dá. Yeah.
Adorar a Deus é algo mesmo poderoso, é algo que vai muito para além a nível do poder que há envolvido aí. Talvez tu não entendas, mas sabe, adorar a Deus também pode ser palavras simples, como dizer: eu amo-te, tu és tudo para mim, Senhor. Se eu posso encontrar uma comparação humana, é quando os cônjuges podem voltar-se um para o outro e dizer isto tão simples: eu amo-te. Querem fazê-lo agora? Hã? Querem aproveitar ou não? Ou somos muito envergonhados? Mas quem tiver o seu marido ou a sua mulher junto de si, diz-lhe isso: eu amo-te. Tu és importante para mim. Tu és muito importante para mim. Às vezes, deixa-me dizer-te outra coisa. Às vezes, as circunstâncias que se movem ao nosso redor não têm nada a ver, nem afetam este valor que é o amor que nós temos um ao outro. Às vezes podemos estar até aborrecidos com o nosso cônjuge, chamá-lo mesmo ou não. Nós amamos, é como os nossos filhos. Às vezes os nossos filhos, quando são pequenos, fazem as suas portam-se mal ou só fazem, enfim, algumas asneiras, mas nós não os pomos fora de casa por causa disso, ou pomos. Não, são os nossos filhos que nós amamos. Com a nossa mulher, com o nosso marido, nós amamos-nos. E quando dizemos estas palavras que são simples e poderosas ao mesmo tempo, estamos a afirmar o nosso amor. Com Deus, muitas vezes, nesta forma tão simples, nós estamos também a afirmar o nosso amor. Quando cantamos este cântico, estamos a cantar esta letra, mas a nossa alma, o nosso coração está a dizer: Deus, eu amo-te. O facto de estarmos a cantar, o facto de estarmos com a nossa mão levantada, a pensar, concentrados nele e a deixar sair palavras, é a mesma coisa. Senhor, eu amo-te. Senhor, estou a adorar-te. Senhor, eu sei, percebo o valor, mais do que o poder, ao meu gosto, ao meu desejo de te adorar, Senhor.
Amém. E como eu dizia, enquanto nós muitas vezes estamos a adorar, quando nós estamos a dizer amo-te, Senhor, na adoração, deixa-me dizer uma coisa, irmão. Sabe, quando os cônjuges muitas vezes dizem estas palavras entre eles, isso significa unidade. Uma das coisas que significa é unidade. E houve uma coisa, a maior arma, e diz-te uma pessoa que já está casada há muitos anos, pode não parecer, mas já estamos casados, já fizemos bodas de prata. Por isso tenho autoridade para te dizer isso. Uma das coisas que fortalece um casamento e é essencial e muitas vezes nos faz vencer muitas situações é quando estamos juntos, é a unidade. Quando se quebra a unidade, vai tudo para água abaixo. Mas quando estamos juntos. E essa unidade é obrigatoriamente, muitas vezes, refletida por palavras. É por isso que eu estava a dizer, quando eu digo à minha mulher ou ela a mim me diz isso, essa expressão, irmãos, isso reforça a nossa unidade, o nosso amor, etc. E enquanto isso está a ser feito, o nosso casamento está a ser fortalecido. Assim é com Deus, quando nós o adoramos, a nossa relação com Ele está a ser fortalecida. E uns com os outros também. E mais, Deus está a operar. Enquanto nós estamos a fazer isso, Deus já está a operar, irmãos, coisas que nós não estamos ainda a ver, mas que verão a luz do dia no tempo certo, porque Deus está a ver e Deus opera enquanto a igreja de Deus adora. Amém, né? Creem nisto? Vocês creem mesmo nisto? Não vamos tirar só mais uns minutos, pode ser? Cantar esta parte do refrão, se for possível, ou seja, são os técnicos da coisa, mas se for possível cantar esta parte, irmão, aproveita esta oportunidade, antes de irmos embora, adora a Deus durante alguns momentos, esquece tudo ao teu redor e expressa-lhe o teu amor, amém? E depois descansa em Deus e deixa Deus operar na tua vida, amém? E depois iremos terminar a seguir. Amém, igreja. Um grande aplauso para ele. Aplauda o Senhor, aleluia. É outra forma de expressar a nossa adoração. Aleluia, Senhor. Glória ao teu nome. Nós te aplaudimos. Nós te aplaudimos. Nós te aplaudimos, Senhor. Nós te aplaudimos, aleluia. Nós te aplaudimos, Senhor. Nós te aplaudimos, Senhor, aleluia. Nós te aplaudimos de todo o nosso coração, com toda a nossa alma, Senhor. Louvado seja o teu nome para todo sempre. Aceita a nossa gratidão. Aceita o nosso louvor. Senhor, em nome do Senhor Jesus, Pai, nós oramos. Amém. Aleluia, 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 aleluia. Glória ao teu nome. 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 Glória ao teu nome, Senhor. Glória ao teu nome, Senhor, para todo sempre. Glória ao teu nome, Senhor. Glória ao teu nome, Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória ao teu nome. Amém, amém. Amém. Uma boa semana para os irmãos. Quem vai de férias, boas férias. Quem já veio de férias,